entrar no outro servidor, mas acho que houve uma atualização. Vou atacar por aqui. Foram atacados aqui. Os focos também andam aqui. Esta base é vossa. O que é que tu queres? Estou em live stream, entrei e agora estou a ver que também há aqui incêndio. Então estou a ver se cai dali em íteres, mas não cai. Entrei agora no servidor, a minha base desapareceu. E depois? Depois, olha, não sei quem, não sei quantos. A minha base acho que já não existe. Estão a ver ali os pezinhos daquele? Aquele servidor que eu queria entrar, Portugalia está off.
é da Lady Shack? Não dá. Pois era aqui a minha casa, era.
estão os malucos. Vier aí para aquele. Só que ainda não foi atualizado.
todo lado. Ferrugem.
Já agora deixa lá ver isto, então. Salta.
antigamente isto estava. Agora não tira nada. Não tira nada. Foda-se. Não tira. Tirou um. Então isto já não dá. Esta merda já não dá. Foda-se, está na mesma, cara. Esta merda não faz nada. Então, 199, é igual. Foda-se. Bom, a única maneira é com aquilo. Parece que este ainda é o que tira mais. Agora queria ir para outro servidor, não dá. Foda-se.
foda-se, o desgaste também é bué. Ah, não havia de ser bué. Estava a usar o martelo de madeira.
Então. Não há pedras nesta terra. Não há mesmo.
Oi, oi.
Foda-se. Tá aqui um louco. Olha, agora não dá. Aí é kit. Ele disse aqui, house, o que é isto? Então vou clicar aqui. Ah, não tenho espaço. F1 ESC. Ah, tá fixe. Olha, eu estou onde vai cair isto. Pode ser aqui. Alta qualidade. Já tudo que é no instante. Thank you.
isto cai exatamente. Já não dá. Já não dá. Gastei tudo. Ah, faltei aqueles metal qualidade. Prontos. Estou nesta ilha aqui. Estou aqui assim, esta ilhazita. Esta ilha aqui. Que até me assustei. Lol. Se quiseres, deixa estar aí, então. Se quiseres ir até aqui, se conseguires. Vê lá se és morto por um urso ou coisa assim, se eres. Quantas balas? 15.
Não sei o que é isto. Epá, só dia 22, não? Às 22. Thank you.
consigo. Pois tinha que o destruir. Thank you.
Ele está a dizer que de X em X tempo caem meteores. Então um gajo tem que andar de capacete, não vai cair um em cima da cabeça. Buscar a arma e tudo, que era pensar que era alguém. E gastei um metal de alta qualidade. Posso fazer tudo em pedra. Thank you.
LOL. Já foram. Falta. Precisava de meter aqui um pilar, cara. Boas, até me assustaste agora. Fazer aqui a casa, só que já gastei o metal de alta qualidade todo. O quê? Estou a fazer aqui esta casa, mas gastei o metal de alta qualidade todo. Mal dá para o gasto. Falta só este aqui. É verdade, tira. Consegues tirar a cama? Meter aqui mais ao lado. Que é para meterem o pilar. Tá? Pois, agora meti aqui o armário e está fechado. Não deves conseguir fazer. Ui, e tenho que remover aqui. Pois não tenho cordas. É o outro player. Já começaste a fazer casa? Não há nada. Precisava se calhar de uma fornalha. Tenho que ir caçar animais. Estou a ver é que depois não consigo entrar. Ah.
Oi. Desculpem não ver isto. Não há animais aqui para fazer uma fornalha. Se calhar é os meteoritos que os matam. Estou longe de qualquer base, foda-se. Mais perto é em frente. O pessoal está a ver a live, entrem aí no servidor, é este. Sileptic. É este aqui. E roubem tudo o que eu tenho lá. Não encontro um animal aqui. Hoje
Caraças, a base que fica aqui quilómetros, caralho. A base mais perto fica aqui quilómetros. Animal, onde é que eles andam? Então deve ter também home. Já está aqui. Hoje. LOL. Boas. Consegues ouvir? Consegues ouvir? Gamer Face 27. Eu consigo ouvir. Eu vou ali a uma base e estou a construir casa para ali. Não sei se queres construir onde eu estou. É verdade, também estou em live stream. Estás no ar? Eu estava a ver. Então, sabes onde é que é, mais ou menos? Vai até lá, então. Para ali, né? Não. É nesta direção aqui. Para ali. Compra o mapa, fica naquele monte. Se viste a live. É aqui assim, olha, eu vou mostrar no mapa. O que é que disseste? Não deu para ouvir. Compra o mapa, vê a live este bocadito, que eu digo onde é que é. Open. Compras o mapa e vais até lá. Ok. Onde eu estou é aqui. A base é ali. A gente está aqui. A base é ali assim. Não sei se está para pintar. Não dá. É ali assim. Prontos. Eu vou até ali àquela base a ver se há itens. Ok. Se perderes, depois a gente faz TPA. Vê se há itens e animais.
Ui, está lá um ao fundo. Tinha que ser logo um cavalo. E a base, isto, que mapa é enorme, caralho. Daí o Eli. Puta-se! E é que o caralho! Não dá para construir aqui. Estou fodido. Vai-me apanhar.
Acho que não é bem a roupa, é a arma. Se tiver a arma. Então, mas isto não dá para construir em lado nenhum? Ah. Porque estava na zona. Sardinhas. Olha, isto é que a gente precisa, rodas dentadas. Não conheço nada destas bases novas. Agora vou até lá abaixo. Oi! Ia com caralho. Foda-se. Vou morrer. Ei, com caralho. Vou morrer. Mandaste vir drop.
Foda-se, eu não sabia que aquela merda era um escorrega, foda-se. Agora olha, ficaram lá as coisas. Que horas são? Ia. Tarda nada, vou jantar. Pronto, ficou lá a madeira, ficou lá tudo. Ai não, deixei aqui. Ficou lá a arma, pronto, era o que tinha. Vais fazer casa aqui ao pé? Tenho que apagar aqui a fogueira. O que é que eu tenho? Eu vou jantar. Mais um airdrop.
Ah, isto é as horas. Falta 21 e há um dia. Estava que era às 22. São dois gajos. Pois, são franceses.
ver se os consigo enganar. Boas. Boas? Onde é que estás? Estou aqui. Estou aqui, mas vou ficar trancado aqui dentro. Estás aonde? Estão aqui, anda aqui. Estão aqui gajos naquela base, que já tem aquela base grande. E não está. Diz? Anda aqui. Diz? Dá a roteita esta parede. Não, não, essa deixa aqui. Estar assim. Está do lado mais frágil. Sabes como é que se arroteita, né? Não, não. Eu vou deixar assim porque. Para eles pensarem que a casa termina aqui, não sei. Pronto. O botão direito, olhas para a parede com o botão direito com o martelo. Eu sei, é assim. E depois nós, tipo. Aparece. É isso que me estava. Mas eu vou deixar. Agora faz nestas duas e naquela do outro lado. Não, eu vou ficar agora. Dizendo assim, é a parte mais frágil das paredes, por isso é mais fácil de partir. Ah. Eu vou deixar assim porque eles não tardar nada vêm aí arrebentar com a casa. E talvez não me encontrei aqui dentro. É. Tá, é, eu vou jantar. Depois para sair faço remove aqui de uma cena. Ok. Tá. Vais acabar lá. Vou. Aí às 9 e tal estou aí. É só jantar, estou ao café. Depois venho para aqui outra vez. Ok. Tá, até mais logo. Ok. Agora tens saído aí. Posso ficar aqui também? Ah, podes. Ah, ok, não é problema. Depois para sair é que. Ficas aí fora então. Ok. Tá, até mais logo. Talvez não descubram. Prontos, fica aqui. Demora tanto tempo a sair. Basta arrebentar uma coisa e pronto. Depois removem tudo. Quem quiser, apareça ali no servidor. Agora tenho que ir jantar. Eu, como só tenho um ecrã, nunca posso estar a ver o que dizem aqui. Prontos, eu vou. Até mais logo.